Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aqui que eu vou gravar um vídeo aí a pedidos de muitos, tá? Que estão reclamando aí do novo sistema que a Kefir implantou aí no jogo, tudo bem? Que é o sistema de energia com a comida enchendo mais lentamente aí e tendo alguns problemas aí até para iniciantes, né, que tá começando no jogo, que não tem assim como buscar ataduras, kit médicos, até tem, mas só que fica mais difícil, tá galera? Quando você é iniciante, é uma coisa aí que a comida ajuda muito você a farmar aí no bunker no começo, né galera? Ela ajuda muito porque ela enchia a sua vida muito rápido, tá galera? O que acontece, eu lancei uma enquete. Eu fiz uma postagem lá no, na aba comunidade do YouTube, tá, galera? Se você não acompanha a aba comunidade, eu sempre coloco coisas legais lá pra você estar acompanhando, tá? Sempre acompanha ali também essa aba. E nesta postagem ali, eu fiz uma enquete, tudo bem? Onde eu coloquei lá pras pessoas votarem, tá? Coloquei sobre a mudança na energia com a comida, enchendo mais lentamente. O que vocês acham, tá? Vou deixar aí, eu falei que ia deixar a enquete embaixo pra vocês votarem. E o que aconteceu, galera? Coloquei duas opções, gostei da mudança e pra você comentar o porquê, né? O motivo de você ter gostado desta mudança. E também comentei e coloquei outra opção, não gostei da mudança. E pra você colocar aí embaixo o porquê que você não gostou. E simplesmente, galera, teve um recorde aí de 95%, teve 137 votos, 95% das pessoas não gostaram desta mudança. Eu vou ler alguns comentários aqui para vocês e acompanhe o vídeo até o final, que é o seguinte, este vídeo aqui, galera, é importante que você curte, compartilhe, deixe seu comentário aí para o... Mano, para viralizar, porque aí... A Kefir pode ver esse vídeo, ou já como canais assim brasileiros, eles não se destacam muito, tá galera? Pode ser que alguém de lá de dentro possa ver, traduzir lá pra eles lá e ver que a galera não tá gostando. Mas eu vou deixar na descrição do vídeo alternativas aí pra você poder tá fazendo aí reclamações se caso você não gostou, beleza? A primeira coisa foi aqui na postagem, eu vou ler aqui os comentários, tá, de vocês. A segunda opção aí no vídeo. Você vai deixar aí nos comentários dos vídeos aí o porquê, você não gostou e tudo mais, tá? Escreva aí pra sei lá, alguém de lá de dentro ver e realmente aí se interessar, né, e mudar essa mecânica aí que eles implantaram nesta sétima temporada, tudo bem, galera? As outras opções eu vou deixar na descrição aí, que é o Discord oficial, beleza, do jogo. Então você... mano, e como o jogo ali, a empresa é tudo em inglês, tá galera? É importante que você deixe um comentário lá, a sua sugestão, reclamação em inglês, tá galera? É só ir lá no Google lá, coloca lá no Google Tradutor, escreve em português lá e traduz pro inglês. Não vai ficar muito certo, mas pelo menos vai ser melhor do que o português, que eles certamente não vão nem ler, tá galera? Então, outra opção também é no Facebook, tá? No Facebook oficial, você vai lá na página lá e deixa nos comentários. E uma coisa também é na Google Play, Play Store, tá? Você vai lá onde você baixa o jogo, vai estar tudo na descrição aí, tá galera? Onde você baixa o jogo lá e faz sua avaliação do jogo, você coloca lá sua avaliação do jogo, não precisa ser negativa, ou se quiser chamar atenção, porém se você colocar negativa, o jogo ele vai perder ali, né, a qualidade, o gráfico ali e tudo mais, a pontuação dele vai acabar, se você gosta do jogo, você vai acabar prejudicando se você dar uma avaliação negativa. Mas deixe lá o seu comentário, tá? Coloca lá as estrelas lá e deixe o seu comentário em inglês, tá? Se possível. O que você não gostou dessa mudança, beleza? Dentro do próprio jogo, você na aba de configurações lá, você vai ver as opções ali, as redes sociais que você pode estar clicando e entrando em contato, até com o suporte, tá galera? Vou deixar o link do suporte da Kefir, você pode estar enviando um e-mail também, fazendo essa sugestão ou reclamação. Dentro do jogo tem esses links ali para você poder estar clicando e eu vou deixar aí também na descrição do vídeo, tá? Então, vamos ler aqui alguns comentários
comentários da minha aba de comunidade, ó, Lucimeire comentou: não gostei. Se quisesse o sistema realista, não jogaria o jogo, tá, galera? Então foi o comentário da Lucimeire. Vamos ver aqui outro comentário, ó. Jorcílio M. É mais realista, mas vai ser ruim para quem tem pouca atadura e kit médico, tá, galera? Foi o que eu comentei aí, que realmente, até eu que tenho bastante, eu tenho bastante kit médico, tenho bastante atadura, eu faço bastante vazão consigo aí, mas é uma coisa que realmente... Que é ruim, tá, galera? A comida aí, ela ia ajudar bastante. Eu até farmava, aí tinha vários lugares que eu ia com a comida e economizava e atadura, né? Mas é que nem ele falou, é para ser mais realista, né? Mais realista o jogo, tudo bem, é assim que funciona. Mas sei lá, né? Vamos fazer uma mudança aí. Vamos ver o que consegue mudar aí, porque realmente um jogo realista aí tinha tantas coisas para mudar, né? O cachorro de level 4, tinha as habilidades, mano, tinha tanto. Base repetida, tinha tanta coisa para mudar para o jogo ficar mais realista, e eles decidiram mexer aí na comida, né, galera? Ah, o Daniel Júnior comentou também: o intuito é aumentar o desafio. Como eu não gosto, como eu não jogo, para mim é indiferente. Vou voltar, gostei, para revelar as porcentagens. Então, o negócio é o seguinte, tá, galera? Foi 100% de negatividade, tá? Esse 5% que deu ali, que gostou, foi o Daniel Júnior que fez essa... Que votou ali só para revelar as porcentagens, tá, galera? Então, foi 100% das pessoas não gostaram. 5% aí foi um voto aí do Daniel, tá, galera? É, Kirigaya Kazuto também comentou: tá atrapalhando demais. O jogo ficou esse tempo todo daquele jeito. E agora é isso... Tá? Mais um comentário aí de um inscrito do canal que comentou aqui na nossa publicação, tudo bem? Ó, Alisson Matheus Play também comentou: você come uma comida e ela demora um pouco para encher. Se você come duas ou mais ao mesmo tempo, até ela recarregar não vai encher muito a vida. É como se o valor não contasse. Isso que atrapalha o jogo, tá, galera? Foi o que eu comentei ali. Ela demora muito ali para você... Mano, se fosse um sistema lá do setor 7, que nem no setor 7 tá assim... No setor 7 eu até entendo, né? A área multiplayer e tal. Se você se for correr um PVP ali, ficar enchendo energia com comida, tudo bem. Mas uma área ali, a não ser se eles estão pensando em implementar aí, né? Uma área multiplayer no mapa global, que eles já afirmaram que não, né? Então vamos ver aí se tem alguma mudança no jogo futuramente, né? Se eles querem trazer isso, mas tem tantas mudanças para fazer no decorrer do tempo. Às vezes ele pode ser isso, tá? Eles estão querendo aí acostumar os usuários do jogo aí, né? Com essa mudança. O Marcelo Felipe também comentou aqui, ó: acaba atrapalhando os iniciantes que não tem muitos kits e ataduras e também o farm. Foi o que eu comentei ali no começo do vídeo, tá, galera? Os iniciantes aí acabam sendo prejudicados, muitos aí provavelmente não vão nem jogar, porque já é difícil no começo você enfrentar algumas áreas, bunker, até área vermelha lá de farm, essas coisas, hotel, tá? É facinho, mas para quem no começo é difícil, tá, galera? Não tem recursos, então dificultou aí realmente os iniciantes, tudo bem? Ó, a Hani também comentou aqui, ó: mano, não curto o setor 7 e isso é o que menos gosto de lá. Não gostei, tá, galera? Então foi isso também, a Rani também não gostou, tá? Ela fala, acabei de falar do setor 7 aqui, que o sistema de lá é assim e ninguém gosta, tá, galera, do setor 7. Então por que trazer uma coisa que ninguém gosta para o mapa que já estava... Precisava de algumas alterações, mas não dessa, né? Ó, Guilherme Costa comentou: eu não gostei porque antes, quando você começa a jogar a comida... antes, quando se começa a jogar, a comida é um bem essencial. E agora vai ser mais difícil do que já era para uma pessoa que começa. Então, mais um comentário aqui sobre os iniciantes, tudo bem? Quando você é iniciante ali, fica bem difícil. Ó, Cleovas Rocha comentou: não gostei, pois agora se torna pior para pegar as carteiras na delegacia. A comida ajudava bastante por ser um meio mais fácil de fazer do que os kits e ataduras, tá, galera? Então, mais um comentário aqui. E o Nayato Lucas comentou aqui, ó: não gostei da mudança, porque atadura e kit médico é uma coisa bem chata de ficar craftando. As comidas eram uma alternativa para economizar esses recursos. Além disso, a galera já não gostava disso no setor 7. Agora trouxeram para o mapa global. Sem dúvidas,
achei bem desnecessário esta mudança. Parabéns pelo canal, sucesso, mano. Valeu aí, Nayago Lucas, tamo junto. Obrigado aí por acompanhar o canal. E foi o que eu disse ali, realmente, né, lá do Setor 7. Eles trouxeram para o mapa global aí, sem necessidade. E o último comentário aqui é do Frag, que ele comentou: não gostei da mudança, pois vai aumentar o risco de morrer e não dá para ter noção direito do tempo que você vai precisar para se curar. Se você estiver em um lugar e sofrendo muitos ataques simultâneos, você vai morrer mesmo que clique o botão para encher rápido, como se fazia antes, mas não vai adiantar em nada, tá, galera? Então, finalizamos aqui a sessão de comentário na minha postagem da comunidade do canal, tá, galera? Comentem aí o que vocês acharam, eu já li todos os comentários aí, mas deixe nos comentários a sua opinião sobre isso, se você é a favor, se você não é, tudo bem. Se você tá chegando no canal aqui através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque as notificações e deixe seu like no vídeo para ajudar aí na divulgação do vídeo. E tem aí também o link do aplicativo do TikTok, tá, galera? Todo mundo já conhece esse aplicativo, um monte de gente já usa. Se você não usa, tem como ganhar dinheiro neste aplicativo. Eu ainda vou gravar um vídeo mostrando como que faz para ganhar dinheiro nesse aplicativo. Mas a primeira coisa que você já deve fazer é descer aí na descrição, baixar o... tá o link aí do aplicativo para você baixar. Baixa o aplicativo e coloca o código aí que eu deixei, tá, galera? Esse código é o meu, tá? Você vai ter o seu também para poder estar divulgando para outras pessoas aí. Colocando o meu código, eu ganho R$2 e você ganha R$1,10. Aí quando você compartilhar o código para outras pessoas, você ganhará R$2 e ela R$1,10. Isso não muda, é até dezembro, tá, galera? Então até dezembro dá para você ganhar muito dinheiro, dependendo aí dos seus compartilhamentos, para quem você publicar, tudo bem? Então, até o próximo vídeo, se inscreva aí e deixe sua avaliação no vídeo, tá? Falou!